Olá, bem-vindos a mais uma edição do Magazine TT. Com o fim de ano à porta, é sinal de que estão prestes a chegar os grandes eventos mundiais de todo o terreno. Ainda antes da passagem de ano, arranca do sul de França, mais uma edição do Africa Eco Race, a grande competição africana que, a 11 de janeiro, chegará a Dakar, capital do Senegal. Elizabeth Jacinto, aos comandos do seu MAN, será a representante portuguesa na prova, que nos últimos anos tem sido dominada por Jean-Louis Schlesser. Da cidade de Rosário, na Argentina, parte no dia 4 de janeiro a edição de 2014 do mítico Dakar, há alguns anos sediado na América do Sul, e que chegará a Valparaíso, no Chile, no dia 18. Da representação lusa, é de destacar o trio de pilotos que nas motos irá lutar por uma vitória que, a acontecer, será histórica. Falamos de Hélder Rodrigues, Ruben Faria e Paulo Gonçalves, que recentemente se sagrou campeão do mundo. Ainda teremos tempo para recuperar algumas das melhores imagens do Merzouga Rally, em Marrocos, e da Baja 1000, nos Estados Unidos. A terminar, iremos ficar com imagens espetaculares de impressionantes máquinas em terrenos tão diversos como o deserto ou pistas de montanha cobertas de neve. E começamos este Magazine TT pelo Africa Eco Race que, tal como no ano passado, arranca da pacata vila francesa de Saint-Cyprien, no sul de França, rumando depois a Marrocos, onde se desenrolam 5 dos 10 setores seletivos da prova. Segue-se a Mauritânia e, por fim, o Senegal, com a chegada a Dakar, no mítico Lac Rose, agendada para o dia 11 de janeiro. E deixo-vos agora com o engraçado trailer de apresentação da prova. Na edição de 2014 do Africa Eco Race, Elizabeth Jacinto e os seus companheiros, José Marques e Marco Coxinho, são os únicos representantes lusos confirmados até ao momento. Miguel Barbosa equacionou participar na prova, mas adiou o projeto para a edição de 2015. Na calha está ainda uma participação de Ricardo Leal dos Santos, aos comandos de um buggy. Nas imagens, uma retrospectiva da participação de Elizabeth Jacinto e do seu MAN na edição de 2013.
Do norte de África, passamos para a América do Sul, para onde o Dakar transitou depois de falhada a edição de 2008, que teria partida de Portugal. Este ano, a grande novidade é a passagem pela Bolívia, embora apenas para as motos, sendo que o rally não irá desta feita até ao Peru. E comecemos esta apresentação por ver algumas bonitas imagens da edição de 2013. No capítulo desportivo e no setor dos automóveis, a equipa X-Ride é a grande favorita, com nada menos do que 11 Mini All4 Racing inscritos. Vejamos agora como a equipa apresenta a sua participação na prova. My head.
Participação fortíssima neste grande evento é da marca de bebidas energéticas Red Bull, que mais do que nunca se esmerou em criatividade para apresentar os seus pilotos. Falta, infelizmente, neste vídeo Hélder Rodrigues, mas à data da sua produção, o piloto estava a participar no Merzouga Rally com a Honda, marca que regressou no ano passado com o piloto português como número 1 da formação nipónica, que este ano se apresenta como clara candidata à vitória entre as duas rodas.
Depois de 2 terceiros lugares em 2011 e 2012, a entrada no projeto Honda significou para Hélder Rodrigues ingressar definitivamente na elite mundial. Ultrapassada a fase de aprendizagem da marca, a uma disciplina que dominou nos anos 80, mas de onde esteve ausente mais de 2 décadas, o piloto português assumiu, na sua recente apresentação, que é candidato à vitória e que tem uma estratégia bem definida para conseguir chegar a Valparaíso no lugar mais alto do pódio. Depois do resultado não tão bom o ano passado, difícil para mim, mas claro que este ano trabalhamos muito, fizemos uma moto nova e com o objetivo de vencer o Dakar. Já fiz 2 pódios e o objetivo será sempre melhorar esse resultado e estamos contentes com o resultado do trabalho que fizemos o ano. Eu estou bem, não tenho nenhuma lesão, sinto-me bem fisicamente, tenho os meus patrocinadores e os meus amigos e toda a gente me a ajudar, Portugal quase inteiro, a motivar-me e isso é muito importante também para mim. Vejo a moto do ano passado como a mãe e agora a nova é a filha, pelo tamanho, porque pesa menos 10 kg, porque tem mais velocidade, é muito mais pequena, está muito mais evoluída, em termos de competitividade é bastante diferente. Esta moto é uma moto que deu muito trabalho durante 8 meses a fazer esta moto, mas no final posso dizer que estamos muito contentes com o resultado. É uma moto muito competitiva. Foi um ano que, para mim, estando no Japão, a fazer a moto à minha medida, foi difícil, mas foi muito positivo. Posso dizer que estou muito contente com o ano que tive, apesar de não ter sido perfeito em nível de resultados, mas a nível de futuro, para mim, vai ser muito bom. Entre as várias competições onde Hélder Rodrigues participou, treinando e desenvolvendo a sua nova máquina, o mais recente foi o Merzouga Rally, disputado em Marrocos. Aqui vos deixo um resumo com algumas das melhores imagens da prova, onde a Honda conseguiu uma dobradinha. E de Marrocos vamos já diretamente para o outro lado do Atlântico, onde na Califórnia se disputou mais uma edição da Baja 1000, a 46ª da mais antiga competição mundial de todo o terreno. Uma competição sempre espetacular, infelizmente este ano marcada pela morte do piloto oficial da KTM, Kurt Caselli.
Terminamos este Magazine TT com imagens sui generis de dois monstros do todo-terreno. Para começar, temos já nas imagens este Profor Truck com 900 cavalos a enfrentar a vertiginosa descida de Mount Snow, em Vermont, nos Estados Unidos, pilotado pelo campeão americano de off-road Ricky Johnson. Também nos Estados Unidos, mas agora no deserto de Galmis, saboreamos para despedida a loucura desta nova máquina da Sand Cars Unlimited. Fiquem bem atentos ao que é possível fazer com um motor de 925 cavalos. Até à próxima, regressamos em 2014.